Então, gente, a partir de agora, essa história é super emocionante, que é a história de superação, de recuperação da Amanda Veras. Ela é casada com Alciomar Veras, se conheceram em São Paulo, quando ele fez um atendimento da avó dela, não é? E detalhe, a partir daí, muito amor. Detalhe, 7 anos depois, a Amanda teve câncer e ela vai falar da importância da união, do amor, do marido e da família nessa recuperação. A matéria está super emocionante, acompanhe. Então, gente, olha só, nos rendemos a essa linda história de amor, cercada, não é, recheada de muita emoção, superação e, sobretudo, de maturidade. Eu converso agora com a Alciomar Veras, que é médico, e a Amanda Veras, que é advogada, estudante de psicologia, e foi na psicologia que ela encontrou forças, né, entendimento para um momento difícil na vida dela, que ela vai falar um pouco aqui também pra gente, porque ela tirou de toda essa experiência vivências impressionantes que no futuro ela vai dividir, inclusive num canal no YouTube, viu? Já tô anunciando aí em primeira mão, vale a pena esperar. Mas eu quero saber, Amanda, o encontro de vocês foi bem inusitado, ao seu mãe em São Paulo como médico e você com a mãe doente, foi isso? Próximo do Natal? Isso, no dia 23 de dezembro, minha avó teve um entorse no pé e eu fui acompanhá-la ao hospital. E quando eu cheguei lá, o médico que estava de plantão e nos atendeu, quem era? Esse presente aqui de Deus para mim. Amor à primeira vista, é isso? Foi, né? Eu sim, eu com certeza. E como é que se desenrolou a história? O próximo encontro, a partir daí, como é que foi, o seu Marco? Eu sou um cara muito persistente, né? Eu acredito muito nas coisas. E quando eu conheci a Amanda, nesse dia, eu fui tocado, assim, eu tinha certeza que a gente tinha uma história. E eu precisava dar um passo a mais, porque em São Paulo é muito difícil, né? Você conseguir reencontrar as pessoas, não dá para se reencontrar coincidentemente. E eu fui atrás, eu fui procurar saber de onde ela era, de onde é que ia, como era que eu conseguia fazer um novo contato. E a partir daí se desenrolou a história, eu já estava praticamente terminando a minha jornada em São Paulo, fui fazer residência, fui fazer especialização, já estava terminando tudo e me preparando para vir embora. Quando eu, depois que a conheci, que comecei a participar da vida dela, fiquei mais um tempo em São Paulo e depois eu tive que vir a Teresina para voltar de vez. E ela em São Paulo, e aí eu falei, não, a gente não pode ficar longe, não. Aí veio casamento, né? Veio. Fala um pouco. Namoramos, noivamos e nos casamos em exatos 12 meses. Olha só, 10 anos. Né? Faz 10 anos agora, em 2018 nós completamos 10 anos de casados. E dois lindos filhos, hein? O Heitor de 7 anos, o Rafael de 4. E é o que a gente estava conversando ainda há pouco, né? Ao longo dessa jornada de 10 anos, nós vivenciamos uma experiência que nos fez crescer muito, né? Que todo mundo fala sobre a crise dos 7 anos. 7 anos de casado, 7 anos de casado. E nós vivemos a crise dos 7 anos, eu não digo que foi crise, nós vivemos a experiência dos 7 anos quando eu fui acometida pelo câncer, né? Eu acho que muitas pessoas sabem da nossa história, dessa história, desse momento que a gente viveu na nossa vida. E eu tive câncer de intestino. E eu sempre falo, sabe, que o amor, ele é algo que a gente aprende com a experiência. E o que, que o câncer nos proporcionou? Revelou a nós o amor, né? Confirmou, né? O amor e se revelou, acredito que é de uma forma mais madura, com maturidade, né? Eu li um best-seller, chama Caçadores de Deus, e ele diz o seguinte, que as dificuldades da nossa vida só se tornam maturidade quando nós as superamos. Ou seja, qualquer situação difícil, seja no relacionamento, né, entre marido e mulher, ele só gera maturidade em você quando você a supera.
E no nosso caso, nós só superamos o que passamos porque nossa fé não está firmada, Rivanildo, naquilo que eu sou capaz de fazer ou a Alciomar é capaz de fazer, mas naquilo que quem nos uniu é capaz de fazer através de nós, que é Deus. Então, assim, essa crise veio, essa crise não, esse momento dos 7 anos chegou, mas ele só veio para revelar o amor, o quanto que ele nos forjou e nos permitiu estar mais unidos ainda. E a importância do Alciomar, da sua família toda, nesse momento difícil, foi essencial, né? Foi ali que você descobriu que, de fato, era amor? Eu sempre digo isso. Hoje em dia, a gente vive num contexto em que tudo se é visual, certo? A gente tem um padrão do que é devido ser, do que é devido ser falado. E o que, que eu descobri? Eu descobri que eu tinha um presente que Deus tinha colocado ao meu lado e que não importava a situação na qual eu me encontrava, né? Não maquiada, arrumadinha para participar aqui hoje, mas sim acamada, né? Usando uma bolsa de colostomia, tomando 12 ciclos de quimioterapia, né? Passando mal. E ele sempre muito atencioso. Então, assim, o que, que eu descobri? É fácil amar ou você achar que ama alguém quando as condições são favoráveis. Mas a verdade, a essência do amor, ela se revela quando você não pode oferecer aquilo que o outro gostaria de receber. Mas Deus lhe dá forças e através dessa força é que o amor dele flui e a gente vive essa plenitude do amor dele em nós e através de nós no matrimônio. Agora eu quero saber, Alciomar, como foi ver a Amanda nessa situação e qual a importância de estar próximo em todos os momentos. Eu lembro muito bem de você indo para São Paulo direto, acompanhando tudo, todos os procedimentos. Qual a importância desse olhar atento, de identificação mesmo, de amor verdadeiro? Como é que foi isso? Juninho, quando a gente é médico, a gente entende muita coisa que vai acontecer, que a gente sabe que vai acontecer. Mas quando você passa a ser do outro lado da mesa, você passa a ser paciente, acompanhante de paciente, aí você tem uma visão diferente. E muita coisa eu aprendi com essa situação que aconteceu, muita coisa eu vi que eu amadureci com tudo isso. Eu tive um tempo que eu fui marido, eu fui pai, eu fui mãe, eu fui psicólogo, eu fui provedor do lar, eu fui tudo que eu poderia ser, porque a Amanda precisava de mim. Mas eu sabia que aquilo era passageiro. Eu sempre falei para ela, isso vai passar. Vamos aproveitar da melhor maneira possível. Deus revelou para nós amigos verdadeiros, porque não havia momento do deslumbre, havia um momento da intimidade. Então Deus guardou uns amigos verdadeiros, valores familiares nossos foram mais ramificados, eles aprofundaram. Eu, Amanda e nossos dois filhos temos uma comunhão maravilhosa, vivemos a nossa vida do nosso jeito, entendeu? Isso fez com que a gente nos amasse cada vez mais e nos desse uma intimidade com Deus muito grande, entendeu? Porque era Ele que estava do nosso lado todo o tempo, Ele não estava distante, Ele se tornou muito próximo, entendeu? E isso nos deu força a cada momento, nosso entendimento de que nós estávamos protegidos a todo momento, foi o que nos deu certeza de que aquilo era uma fase e que ia passar como passou. Menos de um ano depois, nós estávamos em Nova York, corremos a maratona de São Paulo, a seguir, corremos a meia maratona de São Paulo, né? A seguir, corremos a maratona de Nova York, de Miami. Então, assim, eu sabia que aquilo ia passar. Eu tinha certeza que aquilo ia passar. Então é importante acreditar mesmo, né? Ter fé nesse período. Assim, né? A gente passou por uma situação muito complicada um dia, né? Durante o tratamento, né? E eu tava bem abalada nesse dia. E eu tava bem triste, chorando. Aí ele chegou, pegou na minha mão e disse assim, Amanda, nós não sabemos por que isso está acontecendo, mas existe um propósito. Há uma beleza oculta em cada situação. E vamos extrair o melhor dessa situação. Então, assim, é muito importante a gente compreender que um casamento, Rivanildo, né, ao longo desses 10 anos, nesse tempo foi 7 anos, mas hoje 10 anos de casados, né, dia 12 de junho, dia dos namorados que a gente vai comemorar, a gente aprender a ser grato pela presença do outro na nossa vida, independente do lugar, independente daquilo que você está vivendo no momento, mas ter o outro ao seu lado, sabe, apoiando, encorajando, levantando quando você pensa em desistir ou em cair, e isso é o que faz o casamento ser casamento, a gente ser cúmplice um do outro. E hoje, Rivanildo, dia dos namorados,
Pois é, eu já ia dizer parabéns hoje, pela linda história de vocês. Hoje, Dia dos Namorados. O que, que você gostaria de dizer para a Amanda hoje? Eu quero dizer para ela que ela é minha namorada, vai ser sempre minha namorada. A gente fala para os nossos filhos, quando nós vamos sair, eles já sabem, né? Que a gente sai muito só nós dois. E aí a gente diz, papai e a mamãe vão sair para namorar. Aí eles ficam assim, que eles morrem de ciúme da mãe, são dois rapazes, né? Dois garotos. E eu disse, não, mamãe e o papai são namorados. Nós somos namorados, nós adoramos estar juntos, nós viajamos só nós dois. Viajamos com eles e depois sempre é assim, a gente viaja uma viagem com eles, depois a gente viaja uma viagem só nós dois. Nós adoramos sair daqui, fugir um pouco da rotina, ir a São Paulo, ir sair do Brasil, fazer alguma coisa. Temos maravilhosos amigos, familiares, mas nós nunca deixamos de ter um momento de namorados. Eu queria a minha mais doce e melhor companhia. Então quando dizem, vamos fazer uma viagem, aí eu não resisto, eu disse, vamos só nós dois de lua de mel de novo. Bom, viu? Parabéns pela história de vocês, pelo amor ao longo desse tempo. E eu só desejo que isso continue para sempre, viu, Amanda? Aproveitando esse clima, essas boas energias do Dia dos Namorados, tá bom? Nós que agradecemos a oportunidade, né, amor? De falar um pouquinho, compartilhar e encorajar aqueles que estiverem assistindo a celebrarem esse dia especial com gratidão a Deus e com gratidão ao presente que é seu marido ou seu namorado que está do seu lado. Verdade. Um abraço para todos e dizer que namorem, mas casar também é muito bom. Ok. E agora um momento especial para celebrar essa nova parceria com a Lacoste, que retorna ao Insight TV com tudo. Esse quadro é muito interessante. A partir de agora, a cada 15 dias, a gente vai trazer para vocês sempre ideias de looks, de produção, dicas super interessantes. A Marcela Lívia hoje participa do programa, né? Essa forma de celebrar com a gente. E além dela, tem o Romeu Melo, que preparou looks bem especiais. Acompanhe. Então, gente, a partir de hoje, de volta com a Lacoste no Insight TV, a cada 15 dias, com dicas de moda masculina e feminina dessa marca, dessa grife internacional, direto de Paris para o mundo, né, Marcela? Bem-vindo a esse retorno, né? E hoje temos dicas da nova coleção Elegance Emotion, né? Que está super em alta, né, esse conceito. Rivanildo, e a Lacoste, ela sempre se reinventando. A marca esse ano completa 85 anos e ela pega a tradição e todo o know-how que ela tem da Polo, que é a nossa peça ícone dentro da loja, dentro da nossa boutique, e reinventa e faz com que a camisaria, ela se torne ainda mais perfeita para os nossos clientes. E continua clássica, né? Tem a moda clássica Lacoste, mas também sempre inovações. Eu, por exemplo, adorei esse look aqui de hoje. Você tá com o look assim, que é da nossa coleção de inverno, que é a que nós estamos agora, né? Que é a nossa polo clássica L1212, sendo manga longa. Que exatamente essas são as reinvenções que a Lacoste, ela sempre tá trazendo pra gente. Que é uma polo, que ela é clássica, tá entendendo? Que deixa você estiloso, que aqui você pode viajar com ela somente assim, ou colocar um casaco por cima. E você vai estar agasalhado e você vai estar confortável, que é essa que é a característica maior da Lacoste. E super elegante. Variações de tecidos, mas assim, para sempre, né? Acho que a vantagem da Lacoste é justamente esse diferencial, que dura para sempre essas roupas. Eu acho, Rivanildo, que mais do que nunca a gente está passando por uma fase que nós precisamos ter dentro do nosso guarda-roupa peças que têm uma durabilidade muito grande. E isso a Lacoste traz quando ela tem um fio, um fio de algodão Pima. E interessante que essa polo, ela é construída com uma única linha. E o tingimento dela acontece antes da fabricação da polo. Então, se você tem uma peça exclusiva, uma peça única e uma peça com durabilidade, que eu acho que é isso que hoje a gente tem que ter no nosso guarda-roupa. Peças atemporais e que a gente possa ter por muito tempo. Até porque a moda, apesar dela variar muito, mas a Lacoste realmente ela é clássica. A Lacoste ela não vai ser uma moda que vai ser de uma coleção, não. As peças que a Lacoste sempre traz, apesar das suas reinvenções, elas são peças clássicas. E sendo tradicionais, ela sempre vai estar no seu guarda-roupa para qualquer ocasião. E o crocodilo, não é que antes era verde apenas, hoje ele está mudando, ele está
mais moderno, não é? Engraçado isso, mas a marca realmente é muito forte e o crocodilo vai se adaptando a essas mudanças da moda. O crocodilo nunca vai sumir das peças da Lacoste. E a gente tem, dentro dessas mudanças, dessas alterações que vêm ocorrendo ao longo das décadas, que a marca tem 85 anos, como eu falei, a gente também agora tem um crocodilo surtone, que é o tom sobre tom. Além desse crocodilo, nessa coleção que a gente traz agora, da Elegance in Motion, ele vem também ele bordado, vem às vezes no punho, vem às vezes no próprio peito também. E interessante também, Ivanildo, que você também tem essa peça, que a gente também tem polos que tem um crocodilo na gola também. Eu adoro demais. É super diferente, eu acho que é moderno e eu acho que é isso que a marca vem tentando. E quando ela traz a camisaria, ela quer modernizar, deixando a camisaria uma coisa mais confortável, com materiais, com estresse, eu acho que é exatamente isso, é fazer com que a modernidade, a modernidade que a marca vem, apesar dela ser muito clássica, é exatamente isso, para deixar o consumidor mais confortável, mais despretensioso e poder usar a camisaria, tanto em ocasiões mais formais, com o uso do terno e tudo mais, mas também para um happy hour, para uma solenidade mais amigável entre amigos e tudo mais. Eu acho que é isso de bacana que a Lacoste tem, é você ter no guarda-roupa peças que você pode utilizar em determinados em vários momentos. Então, marca clássica, mas cada vez mais usual. E a gente percebe que o estilo, o perfil da pessoa, do cliente, do consumidor da Lacoste é justamente esse jovem bem-sucedido como modelo de hoje, né? Estudante de medicina, então o perfil é muito abrangente hoje, né? Muito. E o bom que a gente tenta mostrar é exatamente isso, que apesar da marca ser antiga, que 85 anos de marca internacional não é para qualquer marca, mas a gente tem, a gente consegue conquistar todos os públicos, né? Todas as faixas etárias. A gente consegue ter desde o vovozinho, que tem aquela camisa, aquela polo que ele trouxe da França quando fez uma viagem, até também esses mais jovens, entendeu, Rivanildo? E isso é que é prazeroso para a gente trabalhar com uma marca dessa, porque além dela estar sempre se reinventando, ela atinge muito diversos públicos. Então, assim, a Lacoste ela é despojada, a Lacoste ela é elegante e a Lacoste ela tem o conceito e traz o DNA esportivo e isso também traz leveza na utilização das roupas dela. Então, Marcela, para hoje o Romeu Melo preparou looks especiais da nova coleção que é Elegance in Motion. E para isso, com o modelo Rafael Fontes, que é estudante de medicina e que tem muito a ver com o perfil da marca no Piauí, não é? Tem. E lembrando, Rivanildo, assim, que além desse perfil que a gente vai mostrar do Rafael, que é a parte de camisaria, que é a nossa coleção, a Lacoste ela não deixa de também prestigiar as mulheres e as crianças, né? Então, assim, a gente na loja tem uma diversidade enorme de produtos e a gente voltando a ter esse quadro dentro do programa Inside, a gente vai sempre estar mostrando as novidades que tem na loja para todos os públicos. Eu amo Lacoste, é por isso que a gente indica aqui para vocês, a cada 15 dias, novidades da loja que fica no Riverside Shop. Acompanhe com a gente agora.